Esse dia de graça, no início dessa semana, pela graça de Deus, nós estamos aqui para glorificar o nome do Senhor, para bendizer o nome do Senhor. Eu abraço você que está me acompanhando hoje por todas as emissoras que transmitem o nosso programa, por essa rede de emissoras, de quase 400 emissoras que transmitem o nosso programa. Você que está me acompanhando também pelo sistema Renascidos em Pentecoste. Que Deus te abençoe nessa segunda-feira. Abraçando você de Brasília, do Brasil e do mundo. Que Deus te traga sempre a paz e a paz necessária. E agora eu te convido a louvar o Senhor, a bendizer o Senhor por tudo que Ele tem feito na nossa vida. Diga comigo: Senhor Jesus Cristo, Filho de Deus, eu quero te louvar nessa segunda-feira pela vossa misericórdia, pela vossa graça, pelo vosso poder, pelo vosso amor infinito. Eu quero te louvar pelo sol que brilha nesse dia, pelo ar que respiro e por tudo que o Senhor vai me dar nesse dia. Eu quero te louvar, eu quero te glorificar, porque tu és o meu Deus, porque tu és o meu Senhor, porque tu és o meu Salvador. Que a força poderosa do teu Espírito esteja agindo na minha vida nessa segunda-feira. Senhor, eu quero te louvar pela minha casa, pela minha família, pelo meu trabalho, pela minha comunidade. Eu quero te louvar por todas as emissoras que transmitem o nosso programa, pelas redes sociais, pelo sistema Renascidos em Pentecoste. Eu te louvo, eu te bendigo, eu te agradeço pela unção poderosa do vosso Espírito nessa segunda-feira. Eu te louvo pelo dom da saúde, pelo dom da esperança, pelo dom da alegria, pelo dom da vitória que vem do teu poder, do vosso nome, da vossa misericórdia. Eu quero te louvar porque o Senhor confirma que estaria conosco todos os dias, por todas as graças e milagres e cura. Essa palavra se confirma e o Senhor está conosco. Louvado seja, bendito seja, exaltado seja por todas as pessoas que nesse dia, Senhor, estão te louvando através, Senhor, dessa oração. Louvado seja pela vida, pela esperança, pela confiança. Louvado seja, Senhor Jesus Cristo, pelo vosso amor, pela vossa paz, pela vossa fidelidade. Muito obrigado pela unção poderosa do vosso Espírito. Eu quero te louvar para te glorificar, para te bendizer e para te dizer que tu és o nosso Deus, que tu és o Senhor da nossa vida, Redentor da nossa vida. Eu quero te exaltar, eu quero te glorificar, porque eu sei que contigo tudo é possível. Pela força poderosa do vosso nome e do vosso poder, eu te exalto, eu te glorifico, eu te bendigo, eu te rendo graça, porque eu sei que nesse dia você nos toca, você nos cura, você quebra todas as correntes que nos prende. Eu quero te louvar por isso, por todos os nós que serão desatados nessa segunda-feira, no início dessa semana. Senhor Jesus Cristo, eu quero te louvar, eu quero te glorificar, eu quero te bendizer, porque tu és o nosso Redentor, o nosso Salvador, o Deus que nos toca, o Deus que nos liberta, o Deus que nos cura, o Deus que nos preenche cada vez mais com a vossa presença e com a vossa graça. Quero te louvar pela comunidade Renascidos em Pentecoste. Quero te louvar pelo nosso carisma de viver na fusão do Espírito Santo, amando a caridade. Quero te louvar por todos os consagrados dessa comunidade. Quero te louvar por aqueles que dão a vida, Senhor, para levar a tua palavra até os confins do mundo. Eu te exalto por isso, eu te bendigo, porque tu és o nosso Deus, porque tu és o Senhor da nossa vida, o Senhor que nos escolheu, o Senhor que nos chamou, o Senhor que nos dá força, a graça e a esperança. Louvado seja pela vossa vitória na cruz, louvado seja pelo vosso amor eterno, louvado seja pela vossa fidelidade, louvado seja por todas as graças que o Senhor tem nos dado. Eu quero te exaltar,
eu quero te bendizer, eu quero te glorificar, porque contigo tudo é possível. Pela força poderosa do vosso Espírito Santo, eu te glorifico, eu te bendigo por todos os dons, por todas as graças, por todas as bênçãos, por toda a força que o Senhor nos dá, eu quero te glorificar. Louvado seja, bendito seja por esse dia, bendito seja por essa semana, bendito seja pelo dom da vida. Queridos irmãos e irmãs, eu quero vos apresentar hoje os meus livros. Eu quero te apresentar o primeiro livro que eu escrevi há 25 anos, porque eu escrevi esse livro quando eu ainda era seminarista. A Força que Vem da Cruz. É a minha luta de 12 anos no seminário, vencendo todas as dificuldades para chegar ao sacerdócio. Não foi fácil. E esse livro fala dessa história, desse deserto, dessa caminhada. Depois disso, eu escrevi mais 16 livros. Entre eles, eu escrevi sobre Nossa Senhora da Primavera, que também é um livro maravilhoso. E aqui eu conto a história da revelação sobre Nossa Senhora da Primavera. Aquilo que foi me dito que eu deveria fazer. E eu fiz exatamente como foi ditado para mim. E o último livro, Do Outro Lado da Cruz. O Outro Lado da Cruz é a minha história de 25 anos de padre. Se a Força que Vem da Cruz foi a minha história de seminarista, 12 anos no seminário, aqui tem um resumo dos 25 anos do meu ministério sacerdotal. Que graças a Deus, você que vai ler esses livros, você vai entender a força que vem da cruz. E por último, o outro lado da cruz, que está vazio. Mas do outro lado da cruz tem esperança, tem vida, tem força e tem graça. Leia esse livro. E agora, meditando na palavra do Senhor, na graça dessa palavra, a palavra diz no capítulo 3 de São Marcos: outra vez entrou ele na sinagoga e achava-se ali um homem que tinha a mão seca. Era um dia de sábado e não era permitido fazer milagre conforme os judeus, conforme os fariseus e os mestres da lei. Mas aquele homem estava lá. Aquele homem não podia trabalhar. E aquele homem também não recebia nada do Estado. Naquela época não existia aposentadoria. Mas Jesus também não podia fazer milagre dia de sábado conforme os fariseus. Mas o Senhor olha para aquele homem. A sinagoga está cheia. É em Cafarnaum que ele se encontra. Ele olhava para aquele homem e observava o que os judeus estavam falando e pensando. E todos que estavam ali, com certeza pensavam: ele vai curar esse homem. E nós vamos arrumar um meio de crucificá-lo, de condenar se ele fizesse milagre dia de sábado. Jesus olha para o homem e diz: vem para o meio. Fica aqui no meio. Depois o Senhor pergunta: é permitido ou não fazer milagre dia de sábado? É permitido ou não matar ou não no dia de sábado? É permitido o que fazer no dia de sábado? Fazer o bem ou fazer o mal no dia de sábado? Eles não responderam nada. Então Jesus olha para o homem e diz: estende a tua mão. Ele estendeu e a mão foi curada. Imediatamente, a mão daquele homem foi curada. Diante da vista dos fariseus, dos saduceus, dos mestres da lei, dos judeus, de todos. Estende a tua mão. Estende a tua mão porque eu quero te curar. É o que diz Jesus Cristo. Não interessa o que vão falar. Não interessa o que vão pensar, e não interessa se eu serei condenado à cruz, mas eu quero te curar nesse dia. Nessa segunda-feira, o Senhor te chama e o Senhor te diz: vem para o meio, vem para cá, vem para junto de mim. Eu tenho vida para te dar, eu tenho a graça para te dar,
Eu tenho força para te dar. Eu tenho um milagre para fazer na tua vida. Nessa segunda-feira, eu também quero curar não só as tuas mãos, mas todos os teus membros, todos os teus órgãos, todo o teu corpo. Quero curar a tua alma, a tua mente, o teu consciente, o teu subconsciente. Eu quero te dar vida, porque eu vim para que todos tenham vida e tenham abundância. Nessa segunda-feira, Ele diz para você e para mim, vem para o meio, sai de onde você está, vem para junto de mim, porque eu quero te curar, eu quero te renovar, eu quero te transformar, eu quero te mudar. Vem para junto de mim que eu quero te dar uma vida totalmente nova. Eu quero te dar esperança, eu quero te dar força, eu quero te dar graça, eu quero te dar vitória, eu quero te dar paz, eu quero te dar alegria, eu quero te dar força, eu quero te dar uma vida nova, diz o Senhor. Eu quero trazer para ti agora a esperança que você precisa, a força que você precisa, a graça que você precisa. Nessa segunda-feira, vem para junto de mim, diz o Senhor. Não interessa o que vão pensar, não interessa o que vão dizer. Poderão até dizer, você está louco em confiar. Mas se tu creres, tu verás a glória de Deus, diz o Senhor. E vendo a glória de Deus, eu vejo todos os dias. Eu vejo milagres e prodígios acontecer nas nossas vidas e aqui na nossa comunidade. E nesses 25 anos de sacerdote, eu aprendi que o milagre é fácil. É fácil quando se crê, é fácil quando se confia, e é fácil quando se espera em Jesus Cristo, o caminho, a verdade e a vida. Só Ele pode fazer. E Ele deseja fazer na minha vida, na tua vida, nas nossas vidas, e deseja nos dar uma vida totalmente nova. Então, nessa segunda-feira, amado irmão, amadíssima irmã, eu não sei a tua situação. Aonde você estiver, com quem você estiver, eu quero que você saiba que Jesus Cristo te diz, vem para o meio, porque eu quero te salvar. Eu quero te dar esperança, eu quero te dar força, eu quero te dar alegria, eu quero te dar uma nova vitória, eu quero te dar aquilo que você precisa. Hoje eu quero fazer um milagre na tua vida. E agora eu quero orar por você. Você que pediu as nossas orações, você que espera esse momento. Eu oro por você pedindo ao Senhor que venha te tocar. Nessa segunda-feira, eu entrego nas mãos do Senhor a minha e a tua vida. Pai amado, no nome poderoso de Jesus Cristo, eu te peço agora por todos nós que estamos caminhando contigo nessa segunda-feira. Eu te peço a Deus que receba a nossa vida, a nossa história, a nossa esperança, a nossa alegria e a nossa fé. Entrego nas vossas mãos todas as nossas dores, toda a angústia da nossa casa e da nossa família. Eu entrego nas vossas mãos agora, Senhor, aqueles que estão vivendo na solidão, na depressão, na angústia, na dor, no desemprego. Eu entrego nas vossas mãos, pedindo a vossa graça e a vossa fidelidade. Eu peço que receba, Senhor Jesus Cristo, aqueles que estão orando comigo. Você sabe do seu sofrimento, das suas dores, da sua dificuldade. Eu entrego nas vossas mãos agora, pedindo que receba nessa segunda-feira aqueles que estão, Senhor, prostrado, adoentado, internado, entubado, nas UTIs. Receba, Senhor Jesus Cristo, estes teus filhos. E pela vossa graça e pela vossa misericórdia, cura, liberta, transforma a vida deles. Se olhai para todas as famílias desesperadas, com tanta dificuldade financeira, espiritual, emocional, Senhor, receba. Senhor, receba nessa segunda-feira estes teus filhos e filhas que passam por dificuldade. Olhai para a vida deles agora e arrebenta nessas vidas. Senhor Jesus Cristo, eu entrego nas vossas mãos todos os jovens doentes, todas as crianças internadas. Eu entrego nas tuas mãos, Senhor, todos os casais em crise, tudo aquilo que eles estão passando, eu deposito nas vossas mãos, pedindo a vossa força e a vossa graça e a vossa misericórdia para a vida deles. Eu entrego nas vossas mãos, Senhor Jesus Cristo, porque eu sei que tu és um Deus misericordioso.
que Tu és um Deus bondoso, que Tu és o Deus da ressurreição, o Deus da renovação e o Deus da salvação. Coloco nas Tuas mãos todos aqueles que vivem chorando, que vivem angustiado, que vivem desesperado, que estão, Senhor, passando pelo Calvário. Entrego na Tua presença, porque Tu és o Deus que tudo faz, que tudo pode, que pela força poderosa do Vosso Espírito, recebe estes Teus filhos, abençoa estes Teus filhos, cura estes Teus filhos e transforma a vida deles, para que eles entendam que Tu és o nosso Deus, que Tu és o Senhor da vida, que Tu és o Deus da nossa vida, que Tu és o Senhor desse dia, o Senhor que nos cura e que nos liberta, o Senhor que nos dá uma vida nova. Senhor Jesus Cristo, receba cada um que ora nesse momento comigo. Pela força poderosa do Teu Espírito, vá nos tocando, vá nos curando, vá nos abençoando, vá nos transformando e vá nos ajudando, porque confiamos na Vossa imensa misericórdia, no Vosso poder e na Vossa fidelidade. Que o Senhor te abençoe e te proteja. Que o Senhor volte o seu olhar para ti e tenha misericórdia de ti. Que o Senhor volte o seu rosto para ti e te dê a paz. Que o Senhor te abençoe com o nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Fica com Deus, caminha com Jesus Cristo e até amanhã, se Deus quiser.